not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. Bom dia, começando mais um vídeo aqui com vocês. Pra quem não sabe, me chamo Sirley, sou mãe de dois. É, a gente mora no sítio e na cidade ao mesmo tempo, gente. Porque é bem pertinho aqui da cidade. Então eu digo que é sítio e cidade, tá? É um lugar muito bonito. Então assim, se você gosta de vídeos assim, rotina dona de casa, gosta de lugar bonito, assim, gente, acompanhar a rotina, tipo de sítio, né? Tem patinho, tem... enfim, gente. Então já fica nesse canal, já se inscreve, tá bom? Vou ficar muito feliz de você fazer parte aqui da nossa família, tá bom? A gente vai fazer também um negócio pra tomar café, pra fazer café, né? Um pão, alguma coisa assim que eu tenho que fazer. Porque a gente não tem muito costume de ficar na padaria e tal. Então, eu faço as coisas em casa, sabe? Vou dar uma limpadinha aqui no quintal, que tá precisando. Enfim, gente, bastante coisinha assim pra fazer. Em casa sempre tem coisa pra fazer. Quem mora em lugar, sítio assim, tem mais coisa ainda pra fazer, sabe? Que é o quintal, limpar o quintal. O que você tá fazendo, neném? Tu fechou a fazenda? Quê? Tu fechou a fazenda? É, daí o carro vai passar por ali, ó. Tem um portão. Eu tiro pra ir por aqui, daí boto pro lado e a massa vai pegando tudo. Negócio tem. Fala bom dia pro pessoal aqui. Esse bota assim, né? E bota madeira lá. Fala bom dia pro pessoal. Bom dia. Você tá bem? Neném, ó lá, ó. Vou botar uma bota nele, gente, que ele tá de meia. De meia, andando por aí, ó. Oh, meu Deus. E olha essa orquídea, gente, eu mostrei pra vocês no começo ali. Olha que linda que ela tá. Abriu aqui essa orquídea. Aí tem mais aqui, ó. Tem mais uma ali também, que é semente, sabe? Como que fala? Eu não sei. Ela tá florindo agora, sabe? Olha os cachos, gente. Olha isso. Coisa mais linda. Eu acho mais bonita essa aqui do que aquela lá ainda. Acho linda, linda. Quando dá um monte aqui, sabe? Fica lindo, linda. O dia tá bem bonito hoje. Dia de sol bonito. Estou aqui tratando. Essa ração aqui é de postura, gente. Ela tá apanhando. Aí os marrecos estão na fase de ponhar ovo. Aí por isso que eu jogo pra eles também. O ganso. Eu não sei se ele tá bravo quando ele faz isso. Meu Deus. Vamos botar a bota? Vamos? Qual o marrequinho? O meu pai comprou lá. Acho que tá lá no canto. Não pode. Passa pela grama ali. O Dioguinho vai lá levar a raçãozinha, gente, pros marrequinhos que o Diego comprou. Os marrequinhos, eles ainda não se misturaram, né? Que daí é recente. Ele comprou faz pouco tempo. Eles gostam de se esconder. E tá faltando dois até lá atrás. Deve ter mais um lá, mais um. Aí deixa lá a raçãozinha, daqui a pouco eles vão lá, sabe? Eles têm medo da gente ainda. Esses outros chegam tudo perto, mas aqui lá não. Tem uma galinha chocando lá, ó. Tá ponhando, né? Não tá chocando, tá ponhando. O Joguinho tá botando
raçãozinho ali pra galinha. Eu deixo o ovo ali em cima, depois eu pego, gente, os ovos. Essa falta tratar as galinhas ali agora. Que já estão tratados. Bota ali. Ah, pode ser aí, pode ser. Acho que ela come também, né? Com a ração ali. Olha aqui, gente, a galinha chocando. Que bonitinho. Vai me picar, que eu tenho medo. Deu? Vamos? Deu. Então vamos. Vem, Rabi. Cuidado com esse galho. O Rabi não pegou a mora hoje? Não. Não tinha? Nada? Tô voando outro caminho voando. Até Bahia. Então ela deve ter ele na rua. Meu filho? Ele trouxe uma pro Ravi e uma pra ele. Aí tem uns pezinhos aqui. Tem uma aqui, ó, filho, ó. Mãe, pega. As crianças agora... Ai, meu Deus, o espinho. Como ele mora. Todo dia, gente, agora. Todo dia, amora. Como é que a vaca fez? As crianças brincam de pega-pega. Quem nunca brincou de pega-pega quando era criança, né? Ai, Deus. O Ravi quase caiu em casa, bota. Pra cá, filho, não vai pra lá. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. Acabei de estender uma roupa aqui, porque quando tá um dia de sol, a gente gosta de aproveitar, né? Dona de casa gosta de aproveitar. E essas crianças, gente, ó, gostam de fugir de mim. Eu tenho que ficar de olho toda hora. Vem, Diogo, pra cá. Não mexe aí. Não é pra mexer. Eles estão aqui almoçando. Fiz um almocinho bem rapidinho aqui pra eles comer. Gente, essa toalha de mesa eu não tinha mostrado pra vocês, né? A gente comprou a toalha de mesa, que essa mesa a gente tá um tempão aqui em casa. A gente não tinha trocado, sabe? Como tá só eu e as crianças, gente, fiz uma comidinha bem rapidinho aqui pra nós, né? E estendi roupa já, que eu mostrei pra vocês, né? Agora as crianças estão papando. Tá gostoso, Ravi? Tá gostoso, Diogo? Come do teu prato, Ravi. Vocês acreditam que o Ravi tá brabinho, que ele quer pegar o prato do Diogo? A briguinha deles é assim, ó. Ravi quer o prato do Diogo. Esse aqui é o prato do mano, filho. Não pode. Esse puxou a mãe mesmo. A cara de bravo. Gente, vou fazer aqui o pão rapidinho, né? Porque as crianças, o Ravi tá dormindo. Vou pegar um pãozinho rapidinho aqui. Bem simplesinho, gente. Só boto um pouquinho. A primeira eu vou botar a água. Aí vem o fermento. Não sei se eu mostrei já a receita desse pão pra vocês, gente. Esse aqui é outro. Não sei. A água ali é uma xícara e meia de água.
Vai ver aqui o fermento. Fermento, gente. A água tem que estar morninha, não pode estar quente, sabe? Não vai estragar o fermento. Aí eu venho aqui com 3 colheres de açúcar. Ó. Misturo junto também. Aí bota um ovo, meia xícara de óleo. E 5 xícaras de farinha de trigo. E deu, gente. E uma colher, um pouquinho de sal, sabe? Só uma pitadinha. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. Gente, agora eu vou tapar. Deixa assim tapadinho. Tem umas moscas rondando aqui, gente. Deixar tapadinho e vou deixar crescer, né? Deixar uma hora, duas horas. Crescendo. Gente, ó. Deu uma limpada aqui na casa. O Ravi acordou, o Ravi tava dormindo. Aí deu uma arrumadinha aqui na casa, gente. Eu ia passar um pano, mas pano eu não vou passar porque eu quero dar uma limpadinha no quintal. E eu tô fazendo a pipoca. Gente, olha só, eu tava vendo agora. Olha o que as crianças fizeram aqui. O joguinho, né? Foi tu, filho? Uhum. Depois tu vai limpar tudo, sim? Olha só. Gente, ele riscou tudo. Não é com lenço. Isso aqui não é com lenço. Depois a mãe dá uma esponjinha pra te limpar. Cozinha, ó. Deu organizada também. Essa toalha, gente, eu tô achando tão linda na minha mesa. Gente, eu achei que deu um chuck pra cozinha, sabe? E aí sempre louçaiada, né, gente? Na pia lá, que toda hora brota a louça. Mas é arrumadinha, essas coisas aqui é pra levar lá pra baixo, pra garagem. E eu tô fazendo uma pipoquinha aqui, ó. Faço aqui na panelinha assim. Aí tem que mexer um pouco. É, tá ficando final de tarde já, gente. É 5 horas e daqui a pouco já fica a noite. Aí, ó, aqui deu uma arrumadinha aqui também, ó. Hoje eu não foquei nos quartos, tá, gente? Os quartos ainda falta arrumar, mas é realidade pra vocês. É aqui, ó. Deu uma arrumadinha aqui também nos produtinhos, gente. Eu trabalhei com esses produtos, pra quem não sabe. Tô trabalhando agora, né? E aqui fora, gente, eu tenho que pegar essa cadeira, botar aqui dentro, que tava a mesa aqui fora. Aqui fora tá um pouquinho organizadinho, mas tem que arrumar, né? Bastante coisa ainda. Vem comer? Tomar cafezinho? Vem? Vem comer pipoca? Você gosta? Gosta? Gosta de pipoca? Gente, tomamos café já. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho aqui do quintal. Na verdade, eu nem vou mostrar muito, gente. Eu vou só começar a limpar, passar uma vassourinha aqui. É, tirar um pouquinho dos matos aqui, que tá bem grande. Daytime and nighttime, the light makes me blind.
Tava ali limpando o quintal, né? Que eu mostrei pra vocês, mas daí agora já ficou noite, né? Aí vou mostrar aqui o pão pra vocês, porque amanhã o Diego vai levar pro trabalho também, daí fica bem pequeno, daí não dá nem pra mostrar pra vocês o pão aqui. Eu vou mostrar agora como é que ficou. A gente tá jantando o pão hoje também, né? Esse pão hoje. E esse aqui é pro café também amanhã, ó. Aí ficou assim, eu fiz uns risquinhos assim com a faca e ficou assim. Aí o Diego já chegou, tá à noite já. Eu já dei banho nas crianças, tudo direitinho. Daqui a pouquinho nós já vai dormir e amanhã eu mostro o quintal pra vocês, né? Por aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Final da tarde. Vou mostrar aqui pra vocês o quintal aqui que eu fiz, ó. Eu acabei que não gravei aqui pro canal, né? Eu gravei pro Instagram. Oi, ó. Botei umas florzinhas, ó, Dioguinho. Botei umas florzinhas aqui, gente, ó. No caminho, sabe? Aqui atrás da casa. Daqui a pouquinho tem que molhar. Ali deu uma limpada também, ó. Olha aqui o chuveirinho da senhora. Chuveirinho aqui, ó. Chuveirinho. Aí é pra molhar as plantinhas. Chuveirinho. Aí, gente, aqui, ó. Aqui atrás da casa. Ah. Que aqui é a cozinha, né? Outro vídeo eu mostro pra vocês, gente, direitinho como tá a cozinha aqui. A atualização, né? O Diego vai molhar a horta. Esse tá estragado, filho. Tem que arrumar. Desliga ali, depois vai arrumar. Aqui essas plantinhas aqui, ó, tava tudo... já com matinho, sabe? Grande, deu limpei, tudo bonitinho, sabe? Já tem os matinhos crescendo, porque eu vejo já faz um tempinho já. Aí aqui eu botei uns tijolinhos. Vai ficar por enquanto esse tijolinho aqui, porque se a gente for usar ele na cozinha, né? Mais um pouco, daí eu vou botar lá. Mas tá assim, gente, ó. Aí aquela... ainda tem uma partezinha lá de coisa que eu tenho que juntar lá... Enfim, gente, quintal é assim, né? Sempre tem coisinha pra fazer. Aí tem umas plantinhas que ainda tá pegando, tentando pegar ainda, ó. Mas é isso. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. 'Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting.